gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Ereni e estou falando do canal Chinelos Personalizados. E olha só o que eu vim mostrar para vocês hoje, vou ensinar para vocês aqui no passo a passo como se faz esta trama de pérola, modelinho T. Vou mostrar aqui para vocês também o modelo que eu já fiz aqui, ó. Esse aqui eu tô usando acrílico, fica muito bonito também, ó. Ó, fiz o rosa também, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, esse aqui, nós vamos estar usando aqui, ó, as pérolas número 4, pérola número 3, a 6, a 8... Nós vamos estar usando essas pérolas para fazer esse modelo aqui, ó. E para estar fazendo esse aqui, que é o mesmo modelo, eu estou usando aqui todas as essas pérolas aqui, ó, de acrílico. Era só o número 8mm. Aí, neste caso, eu não estou usando esta pérola 8 e a 6. Estou usando somente o acrílico de número 8mm. Repara que aqui, ó, eu coloquei aqui, ó, duas, seis, uma, oito, novamente, que é pra ficar bem certinho, né? Mas já com o acrílico, não precisou eu fazer daquele modelo, daquele jeito lá, né? Eu vou estar usando aqui, ó, fio de nylon 0,30. Vou estar usando esta agulha aqui, ó, número 5. Tá aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem direitinho. Aqui é o número 5. Vou estar usando o alicate também, tá? E aqui estão as pérolas. Pra fazer esta aqui, este miolo, eu quis fazer com esta pérola número 14, que ela é bem grande. Nessas daqui eu não coloquei a 14, eu coloquei a 10, mas aí você pode colocar a que você achar que fica legal. Para começar, você coloca 12 pérolas na sua agulha. Para fazer este modelo, eu acrescentei aqui, ó. Eu estou usando as pérolas número 5, que ficou bom também. Nesse modelo aqui eu usei a 4. E nesta aqui, eu estou usando a 5. Você vai precisar aí, para começar, você vai pôr mais ou menos 1 metro a 1,5 metro de fio de nylon 0,30 na sua agulha. Vai colocar aqui as 12 pérolazinhas, pode ser a número 4 ou a número 5, né, que também serve. Aí você vai fazer o quê? Você vai amarrar, ó. Ó, 1, 2, 3. Pega com alicate, puxa, puxa pra ficar bem firme. Vai ficar assim, ó. Você vai fazer o quê? Você vai pegar a sua linha, ó, tá no, ó. Passar pra cá, ó, sua agulha. Se você tiver um fio de nylon mais fino e uma agulha mais fina, eu recomendo, porque essas pérolas aqui, elas dão trabalho pra passar o fundo dessa agulha número 5. E o fundo dela é muito grosso. Aqui eu nem vou esconder o nó agora, porque o que é que acontece? Se eu esconder o nó, eu não vou conseguir passar de novo com a minha linha aqui dentro, e eu vou precisar passar mais uma vez. Aqui agora, ó. Deixa eu ver aqui. Você vai pôr aqui, ó, a pérola 3, né? Você vai pôr uma pérola 3, uma 6 e uma 3 novamente. Agora, o que é que você vai fazer, ó? Traz pra cá
Você vai pular essa aqui, pular essa, passar dentro dessa 6 e dessa 3 e ir pra próxima, ó. Viu? Como é fácil? Muito fácil. Ó, como tá, ó. Vai repetir o mesmo processo. 1 a 3, 1 a 6 e 1 a 3. Traz pra cá. Pula 1, que é a 3. Entra dentro da 6. E da 3 novamente. E passa dentro dessa número 5, que é a que eu estou usando. Ó. E nisso, você vai fazer, ó, em volta de todas essas pérolas. E eu vou adiantar o vídeo um pouquinho e já volto, tá? Saindo aqui, ó, onde tá aqui o nó, tá vendo? Que foi bem onde eu comecei. Passa aqui, ó, larga essa. Passa dentro da 6 e da 3. E dentro da 5. Agora, você sobe aqui, ó, na 3. E vai sair na outra 3 aqui em cima, ó. Agora, essa parte aqui é bem fácil, ó. O que que você vai fazer? Você vai pôr 1 a 6. Entra aqui, ó. Tá vendo? A sua linha saiu dentro dessa 3. Você pôs 1 a 6. Entra nessa 3. Faz isso, ó. Pega outra 6, já entra dentro da próxima 3. E agora, você não vai pôr mais 1 a 6, você vai pôr 1 a 8. Se você estiver fazendo com pérola, tá? Põe 1 a 8. Repete, põe 1 a 6. Sempre isso, ó, você põe 2, 6 e 1, 8, 2, 6, 1, 8. Ela tem que encostar uma na outra, tá? Mais 1, 6. Eu espero que tá dando pra vocês entender. Gente, se inscreve aí no canal, deixa o like, compartilha o vídeo para mais pessoas, ativa também o sininho de notificações, para todas as vezes que eu postar um vídeo novo, o YouTube está te notificando em primeiras mãos. Mais 1, 8. E eu vou continuar aqui colocando 2, 6 e 1, 8, 2, 6, 1, 8, até chegar aqui, ó, tá? Desse jeito aí. A última, 8. Eu vou entrar aqui. E vou passar dentro dessa aqui 3 e dessa outra 6 aqui, ó. Chegando aqui, você vai pôr 7 pérolas de número 5, que é a mesma que você usou pra fazer essa aqui, ó. Da mesma, tá? 7 pérolas, número 5 na minha linha. A minha linha tá saindo aqui, eu vou entrar aqui dentro de novo, dessa 6, passo na 3 e na 6 novamente. Agora, eu vou subir aqui em uma de número 4 e vou colocar na minha agulha uma pérolazinha 3, uma 6 e uma 3. E vou repetir esse processinho aqui que eu fiz, ó. Desse jeito aqui, ó. Você já vai aprender. Segura aqui a sua agulha, esquece essa, passa dentro da 6 e da 3 e vai por aqui, ó. Nesse sentido, andando dentro das pérolas 5. Você vai fazer desse jeito até chegar aqui, ó, nesse vão aqui, ó. Todo assim, tá? E eu já volto. Ó como ele ficou.
Mas vai acertar, calma. A linha saiu aqui, ó. Vou passar com ela por dentro dessas pérolas e vou sair aqui de novo. Olha só. Vou vir nessa e subir e sair aqui, ó. Passa na 5, na 3, passei na 5, na 3 e na 6. Passar na 3 de novo aqui, ó. E eu vou colocar uma 6. Ó, a minha agulha saiu aqui, ó, a minha linha, ó. Dentro dessa 3. Coloquei uma pérola 6, vou passar nessa outra aqui, ó. Que é a 3 também. Agora eu vou pôr mais uma 6. Olha como vai ficando. Vou colocar uma 8 agora, pra ficar aqui no meio, ó. Aí, no caso, você vai colocar duas 6 e uma 8 e duas 6 novamente. Essa parte aqui é muito rápido. Bem rapidinho. Olha como vai ficando. Agora, eu vou andar com a minha linha dentro dessas pérolas aqui e vou subir aqui, ó. Vou sair nesta 8 aqui, ó. Saí aqui, ó. Coloquei 4 pérolas número 5 na minha agulha. A minha linha tá saindo aqui, ó. Eu vou passar aqui a minha agulha. E vou puxar. Vou passar dentro de todas elas novamente para firmar. E vou sair aqui, ó, novamente. Vou subir nessa de número 5. E vou colocar uma pérola 3, uma 6 e uma 3. E vou fazer aquele passo a passo, que eu vou deixar essa 3, entrar na 6 e na próxima 3, e nenhuma dessas 5. Do mesmo jeito que eu fiz nesse, eu vou fazer nessa e nessa, tá? Isso aqui, ó, essas duas aqui. Desse jeito, ó, uma 3... Uma 6 e uma 3. Olha só. A minha linha tá saindo aqui, eu vou passar dentro dessa 8, dessa 5 e subir aqui de novo, ó. Subir nessa 5 e nesta próxima 3 e na 6 e na 3 de novo. Saiu aqui na 3, você vai acrescentar uma 3, uma 6, né? Entra na próxima 3, acrescenta mais uma 6, entra nessa próxima 3. E vai ficar desse jeito, ó. Aqui agora, nós vamos fazer aqui, ó. Esse biquinho aqui, ó. Você vai fazer isso, ó. Você vai entrar aqui com a sua agulha.
e vai entrar também nessa 3 aqui e nessa 5. À medida que você vai passando a agulha dentro das linhas, vai ficando muito difícil para você puxar. E aí é onde tá o perigo, né? Porque o que é que acontece? Pode quebrar sua pérola, isso já aconteceu comigo. E aí você tem que começar o trabalho todo de novo. Vai subir aqui nessa 3 aqui do meio e na 6. E vai passar nessa 3 aqui. E vai colocar na sua agulha 2 pérolazinhas número 5 e uma 8. E mais 2, 5. Desse jeito. Opa, caiu ali uma 5. Deixa eu pegar outra aqui, tá? Sua linha saiu aqui dentro da 3. Você vai passar aqui voltando, ó. Dentro da 3 novamente. Cuidado para não quebrar sua pérolazinha, tá? Tá girando a agulha aí até ela passar. Olha como vai ficando. Você vai subir aqui dentro dessas 2. Passar dentro da 8. E vai adicionar aí na sua agulha 5 pérolas de número 5 mm, tá? Aí você vai fazer isso, ó. Deixa uma e volta dentro de mais uma, desse jeito. Aí vai ficar assim, ó. Aí você vai adicionar 3 pérolas de número 5 na sua agulha. Que é pra fazer esse biquinho aqui, ó. Passa por dentro da pérola 8 de novo e puxa. Volta por dentro dessas pérolas aqui, ó. Essas 2. Passa dentro dessas 2 aqui de novo, ó. Deixa 3 e passa dentro das 2 pérolas 5. Aqui do outro lado, ó. Vira aqui a trama. Você vai passar dentro dessas 3 aqui, ó, de número 5. Puxar, que é pra encostar, tá vendo? Vira assim a sua trama, passa dentro dessas 3 novamente. Desse jeito. Passa dentro dessas 2 aqui de novo, ó. E puxa, que é pra encostar, tá? Tá vendo que encostou, ó? Agora eu vou passar dentro dessa aqui, ó. E vou dar um nó porque a minha linha tá acabando e não vai dar pra mim continuar, tá? Vou dar mais uma aqui, ó. Passar dentro dessa 3 também. E vou dar um nó aqui porque eu vou esconder ele dentro dessa pérola 6 aqui da frente. Bom, eu vou dar o nó aqui, tá, gente? Gente, eu dei o nó. Dei o nó aqui, ó, cortei a pontinha. Aí, eu coloquei nova linha na minha agulha. Aí, eu amarrei aqui, ó. Porque eu vou esconder o meu nó dentro dessa pérola de número 8. Ó, escondeu, tá vendo? Eu venho aqui, ó, corto aqui o excesso da linha. Mas não vou cortar muito não, vou deixar a pontinha e depois eu caço um jeito de queimar um pouquinho. Que é pra não correr o risco de desfazer o meu serviço, tá? Agora aqui, ó, você vai andar
dentro dessas pérolas aqui, ó. Repara isso, ó. Repara que tem quatro pérolas de número 8, essas maiorzinhas. Do jeito que você fez esse trabalho aqui, a sua linha saindo aqui, você vai colocar 7 pérolas, número 5, e vai continuar fazendo esse trabalho aqui, ó. Depois que você fazer esse trabalho, você vem pra cá, pegando essas duas pérolas aqui de novo, igualzinha tá essas, ó. E vai dar início, né, continuar, na verdade, o seu trabalho, que é fazendo essas duas pontinhas aqui, ó. Esta e essa, tá? Você só não vai fazer esse biquinho aqui, mas se você quiser fazer também, pode ficar à vontade. Fica bonito. Porque esse biquinho aqui, ó, é esse, ó. Quando você aplicar no seu chinelo, ele vai ficar assim, ó. E aqui eu vou colocar o miolo também, pra vocês verem, tá? Mas vou usar esse aqui, ó, número 14. Você pode usar aí a 10, a 12, a que você achar melhor. Vou tentar passar aqui dentro dessa aqui, 5, ó. Consegui, ó. Opa, o fundo mesmo da agulha aqui é grosso pra passar. Ó, eu passei dentro dessa. Saí aqui, vou entrar aqui, ó. Desse jeito. Agora aqui eu vou fazer isso, ó. Puxa aqui e dá um nozinho aqui, ó. É isso. Agora, eu vou subir aqui na 3 e na 6. Eu vou dar continuidade. Vou fazer um pouquinho aqui pra vocês verem, mas eu creio que você já aprendeu. Porque não tem segredo. É só você voltar o vídeo mais um pouquinho, assistir aqui, ó. Onde, como eu fiz isso aqui. Aí, pessoal, eu coloquei 7 pérolas de número 5 na minha agulha. Dei a volta, ó, passei aqui dentro, saí aqui, aí vou subir aqui nessa aqui de novo, que é a número 5. Aí você vai pôr aí na sua agulha uma pérolazinha 3, e uma 6, e uma 3. E vai fazer isso, ó. Não tem segredo mais não, tá? Ó, vou virar aqui, ó. Deixa essa, passa dentro da 6 e da 3 e da próxima 4, desse jeito, ó. E continua fazendo em todas essa aqui, ó, até chegar aqui, tá? Igual nós fizemos aqui, tá bom? Vou passar dentro de todas essas. Aqui agora deu uma apertadinha, hein? Cuidado para não quebrar sua agulha, tá? Tá girando assim, ó. É pra você não quebrar a linha também. A linha não, gente, a pérola, né? Passou e não quebrou. Sobe aqui na 5, na 3 e na 6, e na 3 da pontinha. E vai colocar duas pérolas, você vai colocar aqui, ó, uma pérola 6, passa aqui, uma 6 novamente, passa aqui, uma 8, passa aqui, na 3, né, uma 6, passa aqui, uma 6 novamente e passa aqui, puxa tudo de uma vez só, ficando desse jeito, vou entrar aqui na 6 e nessa 3 e vou sair nessa 4, puxa,
Vou subir aqui nessa 3 e nessa 6 aqui, ó. E a minha meta é sair na 8. Então, pessoal, a minha linha saiu aqui, ó, na pérola 8. Eu acrescentei aqui 4 pérolas de número 5mm. Ficou desse jeito, ó. Eu vou passar a minha linha de novo por dentro de todas elas. E vou sair aqui na 8 novamente. Vou subir aqui na 5 também. E vou começar a fazer o bordadinho de novo, que é esse aqui, ó. Colocando uma pérola 3. Ó, uma 3. Uma 6. E uma 3 novamente. Aí você faz isso, ó. E você vai repetir esse processo em todos esses vãozinhos aqui, ó. Uma 3, uma 6. E uma 3. Novamente. Aí, quando você fazer isso aqui, ó, você já vai passar aqui com a sua agulha. Só um minutinho, que a linha embolou aqui. Pronto. Aqui, ó. Já vai passar com a sua agulha dentro da 8. Aqui, ó. Vai subir aqui na 5 e sair aqui, ó. Passar por dentro da 3, da 6. E vai já sair aqui nessa 3 de novo. Só um minutinho. Pronto. Pega aqui uma 6. Passa aqui, ó, na 3. Pega mais uma 6, passa aqui nessa outra 3. E esse lado aqui tá pronto. E a linha tava muito grande e a agulha já começou a dar um nó aqui na linha. Ó, esse lado tá pronto. Agora, o que que você vai fazer? Você vai andar aqui, ó. Caçar aí onde é melhor pra você dar um nó aí. Eu vou dar o meu nó bem aqui, ó. E já volto. Ó, aqui esse lado já tá pronto. Aí, você vem aqui, ó. Passa sua agulha dentro dessas 3 aqui. Eu coloquei nova linha, tá? Aí, aqui você vai colocar 7 pérolas e vai continuar fazendo esse trabalho aqui. E seu chinelo vai ficar assim, ó, lindo e maravilhoso, tá? Agora, eu quero pedir pra você se inscrever no canal, deixa o seu like aí, ativa o sininho de notificações também, pra todas as vezes que eu postar um vídeo novo, o YouTube tá te notificando aí em primeiras mãos. Muito obrigado por assistir o vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo.